feitiços das benzineiras, podres canhotas furadas, lar dos vermes e almalhas, fogo das santas campanhas, mal olhado, negros feitiços, cheiro dos mortos, trovões e raios, uivar do cão, pregão da morte, focinho do sátiro e pé do coelho, pecadora língua da má mulher, casada com um homem velho, averno de Satã e Beuzebu, fogo dos cadáveres ardentes, corpos mutilados dos indecentes, peitos dos infernais, cubos, mugidos do mar embravecido, barriga inútil da mulher solteira, falar dos gatos que andam na janeira, guedelha a porca da cabra mal parida. Com este folho levantarei as chamas deste fogo que assemelham do inferno, e fugirão as bruxas a cavalo, as suas vassouras, indo se banhar na praia das areias gordas. Ouvi os rugidos que dão as que não podem deixar de se queimar na água ardente, ficando assim purificadas. E quando essa bebegem baixe das nossas goelas, ficaremos livres dos males da nossa alma e do feitiço todo. Forças do ar, terra, mar e fogo, a voz faço esta chamada. Se é verdade que tendes mais poder que a humana das pessoas, aqui e agora, fazei que os espíritos amigos que estão agora participem conosco desta queimada.